E aí, galera do meu canal Cleito Soares Vida na Roça. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tô aqui na roça aqui, ó. Acabei de chegar agora. Tô aqui na roça do meu amigo Rodionô. É um inscrito aí do canal aí. Aí, ó, cheguei com a moto. Rodionô tá vindo aí na estrada andando com meu pai. Que a gente hoje aqui vai trabalhar aqui na roça dele. Meu pai vai colhendo mais ele, eu vou bandeirar o cacau. Vou fazer as bandeiras. Aí vocês podem ver aí, ó. Os pés de cacau aí, ó. Cacau maduro. Aí a gente vai colher. Um caso aqui. Meu pai e o dono da roça aqui vai colher o cacau. E eu vou bandeirando com saco. Vou fazer a ruma de cacau. Bandeirando. Vou fazer uma ruma. Aí é Fred aí, ó. Cachorro bom de caça. Aqui é o melhor amigo da gente. A gente tá indo pra roça e ele acompanha. Né, Fred? Aí, ó. Fred. Aqui é o nosso amigo. Cachorro bom de caça aí, viu? E aqui a motinha. Acabei de chegar aqui na roça. A caixa aí, ó. E aqui a bomba aqui onde a gente coloca, ó, o cacau. Cacau limpo. Aí aqui tem a garrafa de água, se der sede. Tem a comida aqui também. Porque a vida na roça é assim. A gente chega na roça umas 7 horas, só vai sair lá para 3 horas. É o dia. O dia na roça, o trabalho na roça começa das 7 até 3 horas da tarde. Aí a gente trabalha e é pago, né? A diária. A diária hoje em dia para trabalhar na roça é R$50. Aí vocês podem ver aqui, ó. Aí é o cacau. Os inscritos que não sabem o que é cacau, deixa o like aí, comente. Aí a fruta que faz o chocolate, faz o nibs, faz o pó, tira o mel do cacau também, o mel é tirado do cacau, o cacau se faz muita coisa. Você que não conhece o cacau aí, ó, isso aí que é o cacau. Aqui é o ouro da região da Bahia. Você que estiver assistindo o vídeo, deixa o like no vídeo. Comente. Compartilhe o vídeo para mais pessoas ver. Quem não é inscrito, se inscreva aí no canal para estar fortalecendo, ajudar o canal a crescer. Pois é, gente. Aqui é tudo de bom. Trabalhar na roça. Uma pura, natural. Hoje o dia aqui tá o tempo nublado, chovendo um pouco. E aqui é o companheiro. Aqui não abandona de jeito nenhum. É o melhor amigo do homem, com certeza. Né, Fred? Fred? Aqui quando a gente vai sair de casa para vir para roça, o cachorro fica agoniado querendo vir também. Então, galera, é isso aí. Tô mostrando aqui um pouco do meu dia a dia aqui. Hoje a gente vai trabalhar aqui na roça. Meu pai tá vindo aí com o dono da roça aqui pra gente trabalhar. O serviço hoje é colher cacau. Até meio-dia mais ou menos a gente vai colhendo. Aí depois o cacau vai quebrar o cacau. Depois quebra o cacau. Aí coloca na bomba ali, ó. Enche uma bomba dessa, eu levo em casa com a moto. Aí chega lá, tira o mel.
Aqui nessa roça onde eu tô, para chegar na minha casa, é mais ou menos 4 quilômetros. Estrada de chão, pega a ladeira. Então, galera, para você fortalecer aí o nosso trabalho aí, só peço que dá uma forcinha aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Quem não é inscrito, se inscreva. E é isso aí, galera. Só isso que eu peço aí. Pois é, aqui o dia hoje é trabalhando na roça. Isso aqui que é a vida na roça. Paisagem do verde aí, ó. Coisa maravilhosa, a natureza. Chovendo. Tá mais chuviscando agora, né? Mas vocês podem perceber aí que choveu. Olha o mato molhado aí, ó. Pois é, o dia aqui na roça aqui, eu trabalho aqui até 3 horas da tarde. Ali é Fred. O cachorro já fica atento, doidinho pra ver algum bicho pra ele correr atrás. O negócio dele é vir pro mato ver se encontra bicho. É o cachorro caçador. Pega! Pega! Aí é bom de caça aí, viu? Aí já fica procurando aí, ó. Aí se vê um tatu, teiu, já quer pegar. Aí é Fred. Mostrar aqui um pouco da paisagem do verde aí pra vocês, ó. Pé de banana aí, ó. Só que tá novinho. Então, galera, foi isso aí, mostrando um pouquinho aqui do dia a dia aqui na roça. Você que acompanhou o vídeo aí, deixa o like, deixa seu comentário. Quem não é inscrito aí, se inscreva. Valeu aí, até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau.